Antes de começar o vídeo, galera, deixa aquele like no vídeo, beleza? Se inscreve no canal se não é inscrito. E vamos aqui para a resolução desse desafio. Vamos lá. Aqui está dizendo que isso aqui é igual a isso aqui, certo? Então, se esse lado aqui é igual a esse, eu posso dizer que π elevado a 4x é igual a π sobre π elevado a 7, né? Eu não mudei nada aqui, né? Só troquei de lado, mas continua a igualdade verdadeira, ok? Por que eu fiz isso? Para a gente ter uma visão mais, digamos, ampla, né, do que a gente ia fazer aqui, ó. Eu vou dizer aqui que π elevado a 4x é igual a... Note que aqui, ó, quando não aparece, tem um 1, certo? Então, isso aqui, na verdade, é π, certo? Elevado a 1, menos 7, ó, que está dividindo, né? Então, a gente subtrai os expoentes, vai ficar 1 menos 7. Note que agora a gente tem o quê? π elevado a 4x igual a π elevado a menos 6, tá? Ah, né? Isso aqui ficou mais fácil, né? Ó, como as bases aqui são iguais, eu posso dizer que 4x é igual a menos 6. Logo, eu tenho x igual a menos 6 dividido para 4. X igual, eu posso simplificar aqui. Eu posso simplificar para 2 e para 2. Eu vou ter menos 3 sobre 2, né? Então, a resposta aqui, certo? É x igual a menos 3 sobre 2. Então, pessoal, vou ficando por aqui. É isso aí. Meu muito obrigado. Valeu.